A Caixa Econômica começa a liberar nesta quinta-feira o pagamento de maio do programa Bolsa Família. O valor total será o maior da história, 14 bilhões e 200 milhões de reais. Recebem hoje os beneficiários com final 1 do número de inscrição social, conforme calendário escalonado que vai até o dia 31. Hoje recebe quem tem o NIS terminado em 1, no dia 19 de maio NIS 2, 22 de maio NIS 3, 23 de maio, NIS 4, 24 de maio, NIS 5, 25 de maio, NIS 6, 26 de maio, NIS 7, 29 de maio, NIS 8, 30 de maio, NIS 9 e 31 de maio, NIS 0. Segundo o Ministério do Desenvolvimento Social, o valor mínimo pago às famílias é de R$ 600. Reais. Aquelas que têm crianças de até 6 anos recebem para cada uma um adicional de R$ 150. Reais. As famílias que recebem seu benefício pelo Caixa-TEM, em conta poupança social digital, podem movimentar os recursos pelo aplicativo. Os beneficiários também podem utilizar o cartão do programa para realizar compras nos estabelecimentos comerciais por meio da função de débito e realizar saques nos terminais de autoatendimento casas lotéricas, além das agências da Caixa.